se não tenhas pena, é puxar. vocês são piores que eu, meu. Oh, mas tu podes puxar. Tu a corpar com este carro, ele, até ao dia 2, eu dou gás, mas não puxa para lá. O carro não vai. Não vai para lado nenhum. Não, o carro não vai. Para lado nenhum. Para onde tu puxas o volante, vai ele? Com 4 rodas permanentes a puxar. É. Conforme tu curvas, a sério. Vocês tinham-me pedido muito nos comentários dos vídeos para eu arranjar um S3. Traz um S3, traz um S3, traz um 4 da Audi. Pá, lamentavelmente não consegui arranjar um S3, mas conseguimos arranjar o quê? Um RS. Um RS3. Fiquem por aí, façam já aí o like, subscrevam, que é uma forma de agradecer por eu vos trazer estas pérolas. Curtam esta música. Só patilha! Estamos na PlayStation! Então, malta, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Andamos aqui com o amigo Daniel. Daniel, tem um olá à malta. Olá, malta. É mais um que não tem vergonha de vir aqui com a gente mostrar o carro, a sua máquina. E claro, Daniel, que não, temos que ajudar aqui o amigo Yuri. Isto puxa tão bem. Parece tudo na PlayStation. Ué, em que é que a gente anda hoje? Isto é o quê? Hoje andamos aqui num RS3 8V. Ah! Um 2.5, 5 cilindros, belos 5 cilindros. Quantos cavalos é que isto tem de origem? 367. 367 cavalos, sistema 4. Exatamente. É sempre bom. Ai, parece que andamos de ventosas. Tu tinhas razão, isto agarra-se mesmo. Dos tempos é outra coisa. Então isto tem 367 cavalos de origem, é um carro que faz 4 segundos e pouco do 0 ao 100. Sim, 4.3 segundos do 0 ao 100. Isto é um autêntico dragster de origem. O mais importante nesses 4.3 é o divertimento que tu tens em asfalto. Curvas com este sistema de tração e a potência distribuída nas 4 rodas tornam uma condição mesmo... Mesmo à séria, à séria. Epá, eu sou um gajo que gosta muito de caixa manual, mas não há como não gostar desta. Isto passa, ó... Oh. Buscar de olhos, meu. Ai, meu, isto salta mesmo para a frente, pá. Isto salta mesmo para a frente. Primeira para a segunda é normal. Ai, parece um canguru, malta. Isto parece um canguru. Vai sempre aos saltos. Ainda a gente traz, segurança acima de tudo, o controle de tração ligado. Ligado, claro. Porque se a gente desligar o controle de tração, sendo caixa automática, ele vai a queimar pneu.
consumos. O que é que isto faz? Gostas deles? Consumos, gosto. Por exemplo, se a gente... Claro que não se pode contar este tipo de condução que a gente faz, mas se formos num tipo de condução... Muito bom. Se formos num... Muito bom. Se formos num tipo de condução normal, sim, onde fazemos, como é que eu tenho a dizer, entre a cidade, estrada normal, faz aí 9, 9 e pouco. Se formos em autoestrada, eu consigo fazer, já fiz, 8 e meio em autoestrada. Um carro com esta potência é divinal, então, querem o quê? Querem mais o quê? Ainda faltou dizer aí à malta que os pozinhos. Sim, sim. Isto tem aqui... Tu não quiseste saber desses números de origem, então... Não, não. O que é que fizeste? Isto está a andar assim, mas calma, não é assim de origem. Quer dizer, não é de origem, pode-se dizer. Sim, pode-se dizer. É um kit. É um kit de origem. Um kit extra de origem. Então o que é que isto tem aqui? Tem um kit... Revela lá. Tem assim um kit ABT Stage 1, 430 cavalos. 550 nanómetros, que lhe dá assim mais uns pozinhos, é um pouco mais de diversão. Dá para ficar assim. Dá para ficar assim. Olha para isto a curvar. Leva ventosas, malta. Isto leva ventosas. Leva ventosas. Não há hipótese, não há como não conduzir bem num carro destes. Não, não é? Ele ensina. Ensina a fazer. Este é o tipo tudo. De carro que ensina a conduzir. É, ensina a conduzir. É claro que para os mais prós e para quem não tem, como é que eu ia dizer, um pouco de medo dele, porque eu já disse para mim próprio que eu posso durar 100 anos com este carro, que eu vou ter sempre medo dele. Não, ele pá, é assim, controla-se bem, mas quando a gente olha para a velocidade, piscas os olhos, ele já meteu mais 20 números em cima. Metro. Não, ele curva, mas quando a gente acelera, olha para isto a sair. Empurra um gajo ao banco, meu. Olha, é uma sensação muito parecida à RS6 que eu conduzi. Porquê? Porque a estrutura é mais pequena. A estrutura é mais pequena. O carro é mais leve. E o peso? Sim, ele é mais leve. Tu tens aqui 1600 kg. Exatamente. O carro, como é mais leve, pá, nota-se, a sensação dele a puxar. É tal e qual, meu. E depois temos aqui o modo conforto, que a gente puxa e vamos sossegados. Yeah. Nota-se bem, meu. Nota-se bem. Baixa aqui o volume. Yeah. Baixa o volume. A gente baixamos o volume do carro. E andamos aqui em modo levar os putos à escola. Yeah, levar-os. Modo trabalho, modo passeio. Yeah. Olha. Confortavelmente. Não se ouve nada, estamos aqui. A nível de direção muda também. Sim, sim, sim. Um pouco mais leve. E a suspensão, meu? Yeah. Olha lá, está muito mais mole, meu, está muito mais mole, mas não quer saber disso. Não. Não, eu quero tudo dinâmico, ó, tudo como diz ali, tudo dynamic. Que o pessoal do meu canal gosta é disto, olha. Estas reduções até arrepiam. Passava o dia inteiro nisto. Passava o dia inteiro nisto e tu agarrado aí ao chamado foda-se! Não, por acaso deu a solto, mas. Não, não, tá. É divinal, é divinal. Um gajo tem um certo gozo. Pá, é um carro que, tirando a potência, epá, é lindo, lindo, lindo. Muito bonito exterior, tem um interior, pá, super espetacular, manómetros aqui super moderníssimos, a televisão, e entretanto passou por a gente um Maserati. Yeah. Tudo aqui moderno, caixa automática, patilhas, tudo em pele, bancos aquecidos, pá, o ar-condicionado das últimas gerações que faz aqui um frio de rachar. 4 pessoas confortavelmente sentadas. Mas é de 5 lugares? Sim, sim, sim. Mas pronto, os 4 vão ali à vontadinha, mala para as compras. Digamos que no uso normal do carro, é um carro super soft. Super soft. Podemos andar com ele tranquilos para um carro, digamos, de família, para o pai fazer isto ao fim de semana. Yeah. Este é o grande rival, entre aspas, do A45 AMG. Exatamente. Temos aqui é mais cilindrada,
o AMG é 2000, este é 2.5. Em termos de performance de cavalos, é ela por ela, eles são ela por ela. O sistema 4 está aqui a fazer uma grande ajuda neste carro. Eu nunca conduzi um 45 AMG, mas para já este sistema 4 com esta distribuição de potência, ó, está daqui. Se bem que o A45 AMG tem um sistema parecido, que é o Formatic, que segundo o que eles dizem, não é inferior, não é pior, mas lá está, eu não posso falar dele, nunca conduzi. Pouco que estou a ver neste. Agora, em termos de tempo e de testes, este acaba por ser superior de origem ao A45 AMG. Em marcas de fábrica. E tu meteste-lhe o kit da ABT. Que não se pode comparar com... Não se pode comparar. Repete lá aí os cavalos que isto tem. Isto agora tem 430 cavalos. Sim, senhora. Que muda do dia para a noite. Notaste bastante. Sim. Eu já andei... Olha, até faz... até dá rateres de origem. De origem, salvo seja. Sistema de escape, tens tudo original. Sim, admissão, tudo original. Admissão, escape, está tudo fábrica. Admissão, penso... Meteram filtrositos, aqueles filtrositos que tens de... Olha para isto. Aqueles filtros de caixa. Sim, os chamados KPN de caixa. KPN de caixa. O pessoal usa penso mais. Penso meter, mas até agora ainda não meti, porque brevemente vou fazer a revisão dos 20 mil km. Sim. Sim, porque estamos... 20 mil, estamos num carro com... Estamos num carro com 20 mil km. 20 mil km de carro. Espetacular. Eu, para mim, uma das coisas que mais gosto neste carro é o barulho. Em original. Até dá tiros. Em original este carro faz um som muito bom. Muito, muito bom. Tem aqui aquela válvula de controle de ruído. Exatamente. É o chamado botão de emoção. Não. De origem. De origem. Mas eu vou dizer, o que eu mais gosto neste carro, estou a gostar neste carro, além da estabilidade dele e da passagem de caixa, rápida. Há quem se queixe que não é tão rápida como os A45. Eu não acho. Mas ela é rápida. É rápida o suficiente para a gente curtir. Não sentimos que ela se torna lenta. É rápida. Mas o que eu estava a dizer, o que eu estou a gostar bastante é o carro a travar, meu. Sim, malta, o carro também tem uns bons travões. Isto tem uns travões de origem que são do tamanho das rodas de um carro normal. Tem uns travões assim. Isto trava. Encaixe que ele tem jante 19. Que delícia isto a travar, meu. Tem jante 19 e eu acho que jante 18, não sei se lá se consegue enfiar porque as pinças não permitem. Não, pá, isto é muito, tem uma travagem muito, muito forte. A primeira vez que eu travei ali neste carro quase estava uma cabeçada no volante. Não estar habituado, isto trava nas horas do diabo mesmo. Epá, já vale a pena este canal para ter a oportunidade de conduzir carros destes. Aquilo é a segunda emoção. Isto é o arrabiar? Yeah. Tão bom. Uma rabia certa. Rabia certinho. Tão bom. Pá, também temos que ver a evolução, é um carro novo, isto é tecnologia de ponta. Muito bom. Dynamic, eu gosto do Dynamic. Isto além do... tens o sistema Comfort, sim. Em que vais levar os putos à escola. Sim. É tens o sistema automático, o carro se adapta ao tipo de condução que tu estás a ter. E tens um modo individual, que é um modo totalmente personalizável. Tu em modo individual, tu podes controlar motor e caixa, passar de Comfort... Ah, sim, selecionares cada coisa à tua maneira. Para dinâmico, ou para... Exato. Ele detectar automaticamente. A tipo de direção, agora está dura, podes meter... Conforto, sim. Conforto a direção. Meteres o motor dinâmico, a direção Comfort, alterares aqui, olha, muito fixe. É tudo personalizável aqui a condução. É o que eu digo, isto é uma PlayStation da vida real. Bem, malta, e foi isto. Espero que tenham curtido aqui do RS3 que o amigo trouxe. Vieste de onde para eu filmar o carro? Eu sou de Coimbra, mas eu vi do Algarve cá acima para filmar o carro. E vocês não me trazem carros e moram aqui ao lado. Shame on you! Fiquem bem e esperem por os próximos vídeos que eu vou dar mais uma gazada de RS3. Gás! Gás!
bom! É muito rápido a subir a velocidade. É muito rápido, muito bom. É uma RS6 em ponto pequeno. Malta, aqui o amigo também deixa fazer um arranque parado, para quem fica até ao fim, aqui vai um RS3 a arrancar parado. Faz tudo sozinho, não vou fazer nada, ó. Já trocou.